Bom dia, Mari. Estou por aqui já, tá? Bom dia, Cláudio. Obrigada. Tá joia. Cláudio, por favor, você sabe me dizer se está prevista atividade de integração entre eles? Eu acho que as entidades vão fazer isso, que eu saiba. Vai ter Tá algumas bom. durante a semana, tá? Mas Tá pode joia. fazer, se quiser. Eu já pedi para alguns deles fazerem, mas ninguém fez ainda, da minha disciplina. Depois eu até falar isso aí, que tem negócio do disciplinas, que muita gente não entrou ainda.
Bom dia a todos, bom dia a todas. Agora aqui no meu relógio são 11 horas em ponto, então vamos começar a apresentação. Eventualmente vai acontecer isso que eu estou fazendo agora, de parar e permitir que os alunos entrem. E isso só está acontecendo porque os alunos ainda não entraram com o e-mail da USP. Então, na aula, a gente pede para vocês, vocês vão ter uma apresentação sobre isso, que vocês sempre usem o e-mail da USP para acessar o Google Meet. Meu nome é Mariana Fregonese, estou atualmente coordenadora do curso. Aqui na universidade, a gente faz um rodízio nessa função, e nesse momento eu estou exercendo essa função de coordenadora do curso. Gosto muito do curso de vocês, do ESSEC, e vou falar um pouquinho hoje sobre a estrutura do curso, sobre as oportunidades que vocês podem ter no mercado de trabalho, e vou tirar dúvidas que eventualmente vocês tenham, tá? Então, vamos começar. Vocês estão vendo aí a minha apresentação e estão me escutando bem, né? Bom, vocês entraram então no curso Economia Empresarial e Controladoria, que, ao contrário do que muitos pensam, não é um curso de economia diurno. Ele é um curso que tem uma proposta diferente, que tem uma proposta multidisciplinar. Então, ele não é igual ao curso noturno de economia, mas oferecido no período diurno. Alguns alunos entram aqui com essa confusão. E eu vou começar falando um pouquinho sobre uma polêmica que a gente tem, que vocês já recebi alguns e-mails falando sobre isso, e por isso eu optei por começar falando sobre isso. Alguns alunos já nos procuraram perguntando se o curso vai para o noturno e que isso vai influenciar a escolha do aluno no SISU. O curso ESSEC vem passando por algumas mudanças. Eu não vou aqui entrar em detalhes de todas as mudanças. Eu vou ser professora de vocês no primeiro semestre. Eu vou dar aula de contabilidade introdutória para vocês. Então, a gente vai estar o tempo todo em contato durante o semestre. E a gente vai ter muitas oportunidades para conversar um pouco mais sobre tudo que vocês vão ouvir por aí. Então, minha primeira questão é que vocês têm dúvidas sobre: é verdade que o curso vai acabar? Não é verdade. O ESSEC não vai acabar, mas o ESSEC vai mudar de nome. Então, para os colegas que vão prestar vestibular no próximo ano, quando vocês forem recomendar o curso, eu tenho certeza que vocês vão recomendar o curso. A recomendação é que eles façam um curso chamado Finanças e Negócios. Mudamos o nome do curso. O curso não vai acabar. Mas, Mariana, é verdade que vai para o noturno? Eu escolhi o curso porque ele é diurno. Sim, é verdade, ele vai para o período noturno, mas não vai a sua turma não vai para o noturno. A sua turma continua no período diurno. Mariana, então mudar o curso não me afeta em nada? Na verdade, pode afetar, sim. Por que que pode afetar? Porque se você ficar com disciplinas fora do seu período ideal, fora da sua grade ideal, como que isso pode acontecer? Pode acontecer quando você decide fazer um intercâmbio, quando você decide que não está dando conta naquele semestre e decide fazer o curso um pouco mais devagar. Pode acontecer quando você reprova nas disciplinas. Nesse caso, você pode ser afetado pela mudança. Mas acreditem e perguntem para os veteranos. No terceiro ano, vocês vão querer um curso noturno, vocês não vão mais querer fazer um curso diurno. Então, esse é um dos motivos do curso estar indo para o noturno. A gente pode conversar mais sobre isso nos próximos períodos. O que vocês precisam saber agora? Vocês já devem ter ouvido falar em mudança, estão ouvindo falar em mudança. Essa mudança afeta diretamente os ingressantes 2022 e os alunos que ficarem fora da sua grade ideal. Tudo bem? Então, essa é a primeira coisa que eu queria esclarecer para vocês, porque eu já tenho recebido alguns e-mails com essa pergunta, com essa demanda, então eu queria deixar isso claro.
Isso estando claro, a gente pode começar a falar, porque agora vocês vão prestar mais atenção no que eu vou falar, já estando mais tranquilos aqueles que estavam agoniados com essas possíveis mudanças. Eu vou começar falando sobre perspectiva de trabalho. Esse é um curso, como eu disse, multidisciplinar. Ele nasceu de uma proposta do aluno poder escolher ser contador ou ser economista. Mas essa proposta, ela se mostrou ruim. E a partir de então, a gente tem um único curso. É um curso chamado Economia Empresarial e Controladoria, que mistura as duas ciências, a ciência contábil e a ciência econômica. Mariana, por que que é bom misturar as duas ciências? Porque são ciências muito afins e porque tem uma área de integração entre essas duas ciências, que é a área de finanças, que é uma área muito forte e muito demandada. Eu imagino que muitos de vocês já tenham entrado aqui com uma certa preferência para a área de finanças, tá? Então, Mariana, é só isso que eu posso fazer na minha vida, sendo formado pelo ESSEC, sendo um economista empresarial e controller, né, que é como seria a profissão de vocês? Não é. A gente vai falar um pouquinho sobre essas perspectivas de trabalho. Depois eu vou apresentar para vocês a estrutura curricular do curso. Vocês não vão decorar a estrutura curricular do curso hoje, eu vou apresentar para vocês a lógica dessa estrutura e o caminho para vocês dominarem a estrutura curricular. Eu vou fazer alguns destaques que eu acho que são importantes. É uma sessão de dicas ou conselhos. Conselhos nem sempre são bons, então vocês vão filtrar, mas esses conselhos vêm de uma experiência já grande. Eu dou aula na FEA há 15 anos, já coordenei curso de ciências contábeis, já coordenei curso em outras instituições antes de entrar na FEA. Então, eu conheço um pouco os percalços que os alunos encontram, e aí eu achei que eu deveria falar um pouco para vocês sobre isso. A gente tem aqui, hoje, participando o professor Cláudio, que é o antigo coordenador do curso de Ciências Contábeis, que também conhece muito bem o curso, o ESSEC e o curso de Ciências Contábeis, e conhece muito bem os problemas que os alunos costumam encontrar nos cursos. E a gente tem aqui também a professora Adriana Procópio, que é chefe do Departamento de Contabilidade. Então, o curso ESSEC, ele está debaixo do guarda-chuva de dois departamentos dentro da unidade, o Departamento de Economia e o Departamento de Contabilidade. E a professora Adriana veio aqui dar uma espiadinha no que a gente vai conversar hoje, tá bom? Eu não sei se o professor Sérgio entrou, mas até onde eu sei, ele não poderia entrar. A gente vai falar, então, um pouquinho de perspectiva de trabalho. Para falar de perspectiva de trabalho, a melhor coisa que a gente faz é falar sobre quem está trabalhando e fez ESSEC. Então, é isso que eu vou fazer com vocês. Eu vou falar um pouquinho sobre as possibilidades que vocês têm com esse curso, mas, principalmente, falar um pouquinho sobre onde estão os nossos egressos, tá? Então, essa proposta nova do curso, ela é muito alinhada com o que o curso se tornou durante os seus 15 anos de existência. O ESSEC é um curso que teve a sua primeira turma em 2006, então a gente tem 15 anos de curso, e a partir disso, essa é a proposta do curso. O que já existia, junto com a proposta que a gente tem para os próximos anos, né? Então, a atuação na área de finanças e negócios, especialmente finanças corporativas e mercado financeiro, em que a tomada de decisão deve aliar a racionalidade econômica, vocês vão falar sobre racionalidade econômica nas primeiras aulas de economia, com a capacidade de atuar na área de finanças, dada a compreensão e a interpretação das informações econômico-financeiras. E aqui entra a contabilidade. A gente vai falar sobre informação econômico-financeira dentro das empresas, tá? Então, as habilidades que vocês vão ter vão ser principalmente o que a gente espera desenvolver em vocês ao longo do curso. Capacidade de detectar, diagnosticar e propor soluções para problemas de ordem econômico-financeira, que são característicos de empresas privadas e do mercado financeiro. Vocês vão ver que a grande maioria dos nossos egressos está dentro do setor financeiro, atuando em setor financeiro. Mariana, mas então eu só posso atuar no setor financeiro? Não. Você pode atuar em qualquer setor, mas sempre pensando em
cargo ou uma atuação que tenha problemas de ordem econômico-financeira para serem resolvidos. Esse curso vai desenvolver em vocês uma habilidade interdisciplinar, então vocês vão ver economia, vocês vão ver contabilidade, vocês vão trabalhar na junção disso. Confesso para vocês que esse trabalhar na junção disso é uma coisa que depende bastante de vocês como protagonistas do ensino, vocês como protagonistas do processo de aprendizagem, e vocês têm que trazer para a gente essas demandas, é importante isso para complementar a formação de vocês. E aí as principais áreas que vocês deverão atuar, que são as áreas que a gente tem no histórico da formação dessas 15 turmas, né, desses 15, ainda não temos 15 turmas formadas, mas 15 turmas ingressantes, agora nós estamos na 16ª turma, se eu não estou errada aqui nas minhas contas, então a gente tem aí nas principais áreas de atuação definição e análise de estratégias financeiras, né, então o gestor financeiro, aquele que toma decisão de estratégias financeiras, gerenciamento de riscos, gerenciamento de ativos, né, hoje em dia a gente está com essa expressão ativos, que é típica da contabilidade, muito presente na mídia, nas notícias, a gente vai falar bastante sobre isso na disciplina e em todas as disciplinas de contabilidade. Construção de modelos de decisão sob condições de incerteza e escassez de recursos, isso é muito importante, isso é um diferencial do ESSEC. Tem empresas que vêm buscar os nossos alunos quando se formam, o Itaú é um destaque, a gente tem vários ex-alunos no Itaú, o Itaú vem buscar nossos alunos porque ele entende que os nossos alunos têm essa habilidade de trabalhar com modelos em condição de incerteza, e delineamento de sistemas de incentivo e avaliação de desempenho. Então, esses são os destaques, as principais áreas de atuação. Para falar um pouquinho sobre os egressos, eu vou usar uma pesquisa de uma ESSECer, como vocês costumam se chamar quando estão se formando, ou quando já se formaram, que é a Júlia Focosi. Ela foi orientada pelo professor Cláudio Miranda, que está aqui com a gente. Ela fez uma pesquisa no LinkedIn, então ela usou a plataforma LinkedIn para entender onde estavam esses alunos, onde que estavam os egressos, e aí ela tem uma análise de onde estão os alunos, com 75% de todos os alunos formados até 2018. A gente tem 348 egressos, desses 348 egressos, tem 262 que foram pesquisados. Então, tudo isso que eu vou falar para vocês é de uma amostra de 262 egressos do curso ESSEC. Primeiro, onde eles estão? 94% estão no Brasil, 95%, mas 5% estão no exterior. E alguns alunos estão muito bem no exterior. Então, é importante destacar isso para mostrar para vocês que vocês têm oportunidade não só dentro do Brasil, mas também fora do Brasil. Muitos estão no estado de São Paulo, natural que estejam, né? Afinal de contas, vocês vêm estudar aqui, aqueles que não são de São Paulo, e muitos acabam ficando por aqui, tem muitas oportunidades de trabalho. Esses alunos continuaram estudando, mas uma prova de que esses alunos... esses ex-alunos, né, esses egressos, estão no mercado de trabalho e não na academia, e talvez nem no setor público, é que eles optam por fazer uma especialização de mercado, que é a especialização MBA. Então, 29% desses ex-alunos que foram pesquisados fizeram MBA depois já da graduação. Como a gente tem um curso novo, né, nem sempre já deu tempo do aluno fazer alguma especialização. Alguns já fizeram até o doutorado, né, como é o caso desse único aluno aqui, que é o Lino, que foi nosso aluno aqui, trabalhou, fez com a gente a graduação no ESSEC, depois fez mestrado e doutorado em contabilidade e controladoria. E atividade profissional? A grande maioria dos nossos egressos está na iniciativa privada. Mariana, quer dizer que eu não posso ir para o setor público ou para o terceiro setor, ou mesmo ser um profissional autônomo? Claro que pode. Aqui tem alguns exemplos de alunos que foram, mas a formação acaba abrindo mais portas para vocês na iniciativa privada. Alguns destaques que eu queria colocar aqui para vocês.
Uma boa parte, né, um quarto dos nossos egressos, dos egressos pesquisados, estão na área de mercado financeiro ou instituições financeiras. A gente tem, se eu não me engano, 12 alunos, ex-alunos, egressos, que estão na controladoria do Itaú. A gente vai ver alguns depoimentos e vocês vão ver que eles gostam realmente dos alunos, da formação que o ESSEC proporciona para vocês. A gente tem alunos que estão em auditoria e consultoria. A gente tem alunos que estão no mercado de alimentos e bebidas, Ambev, Nestlé, por exemplo, Minerva Frigorífico. A gente tem alunos que estão na área de saúde e bem-estar, como, por exemplo, a Controladoria do São Lucas, aqui o hospital bem reconhecido aqui de Ribeirão, alunos que estão na Unimed, por exemplo, e a gente tem alunos no agronegócio, a gente vai ver, por exemplo, o depoimento de um ex-aluno que está na usina São Martinho. As áreas que os ex-alunos vão trabalhar, né, você vê aí que 45 dos 262 estão no mercado financeiro. Então, a gente tem aí uma boa quantidade de pessoas no mercado financeiro, mas também tem bastante gente em controladoria, bastante gente em auditoria e bastante gente em fusões e aquisições. Essa é uma área que está crescendo bastante, que é uma área que vocês devem ficar de olho durante a graduação. Mas alguns alunos também vão para outras áreas, como é o caso de marketing, né? Porque o aluno começa a trabalhar e começa a se envolver com essa área, às vezes gosta, se destaca, mas Mariana, com a formação no ESSEC eu posso trabalhar em marketing? Pode, mas provavelmente você vai precisar se especializar, porque a gente não tem disciplinas de marketing no curso. Mas esse é o grande encantamento da universidade. Você pode cursar disciplinas em outros cursos, em outros departamentos, você só precisa que esses cursos, departamentos, aceitem a sua matrícula. Esse é um processo que a gente vai conversar ao longo do tempo, às vezes vocês vão encontrar pedras nesse caminho, mas muitas vezes vocês vão conseguir cursar essas disciplinas e é muito interessante que vocês façam isso, que vocês busquem uma formação mais multidisciplinar. Eu vou compartilhar aqui com vocês vídeos de egressos. Eu escolhi aqui, a gente teve uma campanha liderada pela professora Adriana, e eu escolhi aqui dois vídeos, né? Eu busquei aqui uma ex-aluna e um ex-aluno, só para vocês verem um pouquinho, são vídeos curtos, para vocês verem um pouquinho sobre o que eles estão fazendo. Eu preciso que vocês me digam se vocês escutam. Estão escutando? Não. Não? Não. Vamos voltar lá e compartilhar novamente. Obrigada aí por quem me avisou. E agora? E eu trabalho no Itaú há quase 5 anos. Sim. Agora sim. Agora sim. Agora sim. Bom, então eu vou aumentar, eu vou começar de novo. Vamos ver se eu consigo ampliar aqui. Olá, pessoal, espero que estejam todos bem. Eu sou a Thaís do ESSEC 4 e eu trabalho no Itaú há quase 5 anos, na área de gestão de capital. Nessa área é muito importante ter conhecimentos aprofundados em estatística, modelagem, finanças, contabilidade, exemplo de projetos que eu estive à frente nessa área, revisão do apetite de riscos do banco, mudança da política de dividendos, emissão da primeira dívida subordinada perpétua, e além de ter estado no time especialista nesses assuntos, há 1 ano eu assumi um cargo de liderança, sendo que eu sou a gestora mais jovem da minha área, e eu não tenho dúvida de que a minha formação no ESSEC contribuiu muito e tem contribuído para o meu crescimento profissional e também para a transformação na área de finanças do banco. E é recorrente o reconhecimento aqui no banco de como os ex-alunos têm um conhecimento multidisciplinar e diferenciado. Olá pessoal, eu me chamo Vitor. Eu cursei o ESSEC 4 aí na FEA, eu também fiz mestrado em contabilidade pela escola também.
E hoje eu trabalho como analista de controladoria do Grupo São Martinho, aqui na região de Ribeirão Preto. Consegui ter um destaque, um crescimento profissional, muito em função do que o curso me forneceu como um híbrido entre economia e contabilidade, né? Ele é um curso que tenta tirar os principais pontos de ambas as ciências, e isso permite uma visão muito interessante de você conseguir analisar fatores econômicos e conseguir também colocar isso em prática em números, né? Conseguir criticar, conseguir analisar, conseguir pegar essa visão um pouco macro, né? Assim, de ambos as ciências e aplicar no seu dia a dia, conseguindo discutir com mais de uma área e conseguir colaborar e dar um suporte para a empresa em função disso. E eu, tudo isso eu devo à estrutura que o ESSEC me deu. Ele é um curso que é primordial nessa análise crítica, ele te fornece isso, te induz a crescer nesse sentido, né? E tem uma base muito forte, tanto econômica quanto contábil, né? O que ajuda muito no dia a dia das empresas. Além disso, ele me permitiu seguir na dissertação de finanças, me facilitou esse processo, então eu consegui contribuir também na área acadêmica em algum sentido, né? Consegui ter uma facilidade maior nisso. Então, é uma base tremenda que permite uma análise crítica muito forte, tanto na parte acadêmica quanto na parte de execução do trabalho em si, né? No dia a dia do mercado de trabalho. Vocês me ouvem? Sim. Sim. Obrigada. Vocês ouviram os áudios, os vídeos? Deu tudo certo aí? Teve algum problema na apresentação do vídeo? Não, Deu nenhum tudo problema. certo? Ótimo. Vou voltar a apresentar a tela inteira para eu poder mudar de tela aqui com vocês. Acabei de ver aqui que temos o Vitor Rosanski aqui assistindo. Vamos voltar então para a apresentação. Eu quero só fazer alguns destaques sobre essa parte para a gente começar a falar de estrutura curricular. A formação do ESSEC, né, como vocês viram aí nos depoimentos, eu tinha muitos outros, até tinha vários muito interessantes, mas acho que não é o momento de eu compartilhar todos eles com vocês. Se vocês quiserem, ao longo das aulas, eu posso ir passando. Um por dia, que assim não toma muito tempo das nossas aulas, e vocês conseguem entender um pouquinho onde estão esses alunos. A gente tem, então, uma formação muito rica, que permite que o aluno trabalhe tanto na área acadêmica quanto na área empresarial, mas o nosso foco é formação para a área profissional. Por mais que vocês aprendam muita teoria no curso, e acreditem, isso vai ser muito importante para vocês. Resolverem problemas quando vocês estiverem no mercado. É um curso que tem essa visão mais de problemas do mercado do que das questões, abordagens mais teóricas. Ele vai te dar uma formação sólida em referencial teórico, em embasamento teórico, em entender como as coisas funcionam, mas principalmente em métodos quantitativos. Deem atenção para os métodos quantitativos. A gente vai falar um pouquinho sobre isso no final. E conhecimento técnico aplicado. De um modo geral, as disciplinas da contabilidade acabam trazendo essa abordagem mais aplicada e as disciplinas da economia trazendo um pouco mais de embasamento teórico. Mas tanto a contabilidade tem embasamento teórico quanto a economia tem conhecimento técnico aplicado. Na sala de aula, acaba acontecendo essa abordagem maior da economia nas questões, na abordagem teórica, no embasamento teórico e da contabilidade no conhecimento aplicado. Isso permite que vocês tenham um amplo leque de escolhas de carreiras, um amplo leque de escolhas profissionais.
Uma questão que sempre aparece é com relação aos conselhos profissionais, né? Então, para você ser médico, você precisa ter uma autorização do Conselho Regional de Medicina, do CRM, né? A gente vê aí toda hora notícia de problema com médico que caça o CRM, aí ele não pode mais ser médico. E na área de saúde isso é muito comum. Mariana, então as outras áreas não têm conselho? Sim, claro que tem conselho. Mas muitas áreas têm um conselho que é menos atuante e não impede a atuação do profissional. Então, por exemplo, o conselho de contabilidade é um conselho forte. Você não pode assinar um documento contábil formal sem ser filiado ao conselho profissional de contabilidade. O conselho de administração, que é a minha formação, eu sou formada em administração, é um conselho que permite que você exerça cargos de gestão, né, de administração, sem você ter o CRA, que é o conselho de administração. Aqui no curso, qual é o conselho que vocês vão ter? Nessa turma que vocês estão ingressando, que é a turma de 2021, vocês podem pedir o CORECOM, que é o Conselho Regional de Economia. Mas isso vai mudar na próxima turma, essa é uma das mudanças que vem para os ingressantes de 2022, e acreditem, acho que o professor Cláudio pode abrir e falar um pouquinho sobre isso, ele já fez pesquisas com os nossos egressos, o conselho, o registro no conselho não é uma questão que determina a profissão dos nossos egressos. Poucos egressos usam, de fato, o registro no conselho. A gente tem algumas associações profissionais que são muito fortes, como, por exemplo, a Ambima, e você tem algumas provas nessas associações que você precisa fazer para atuar, por exemplo, nos bancos, no mercado financeiro. E isso não é diferente de um conselho profissional, mas acaba também falando um pouco sobre a formação e sobre a capacidade de atuar no mercado. A gente nunca teve problema com nenhum aluno dizendo que não conseguiu fazer as provas da Ambima, por exemplo, para o mercado financeiro. Cláudio, quer falar um pouquinho sobre a pesquisa com os egressos? Eu tinha até falado, estava numa cara assim, escrevi para falar depois. Conselho, pesquisa Paula Poletti. Paula Poletti foi uma orientada minha da quarta turma do ESSEC, e havia muita preocupação, estava formando as primeiras turmas, né, essa preocupação em relação ao Conselho de Contabilidade e de Economia. E a gente foi pesquisar tanto alunos da economia, quanto da ex-alunos da contabilidade, quanto da economia, para saber se eles tinham um registro profissional ou não, e se utilizavam o registro. Porque uma coisa é eu ter o direito ao registro, eu pagar por ele anualmente, tem que pagar todo ano, né, e não é barato, e fazer uso dele. O que a gente percebeu é que os da economia, muito poucos usam só que eles vão fazer consultorias econômicas, né? E aí tem um ponto importante que esse do ESSEC pode correr com é só o estado de São Paulo, tá? O estado de São Paulo não pode também, porque tem alunos que foram para o Rio, outros lugares, não conseguiram registro lá, tem que ser só no estado de São Paulo. Mas olhando os próprios da contabilidade, que é a profissão que mais precisa de um registro profissional, o que a gente observou é que muitos tiraram me formei, vou tirar o meu registro. E nunca usaram, né? E depois você sair para deixar de pagar, eles não querem deixar de pagar também, não, né? Mas quem usa mais são aqueles que estão na área de auditoria. Ah, mas auditoria é só contábil? Não, auditoria contrata administrador, contrata ESSEC. Eu tenho um orientado agora, o Bruno, que entrou agora, acabou de estar formando agora, entrou na Ernst & Young, na EY, e já sabe lá, ó, a EY paga para ele fazer o curso de contábeis, que em EAD, gente, dá 6 meses. Com a formação que o ESSEC tem, em qualquer EAD, em 6 meses, você já tem o registro de a contabilidade, é só fazer a prova. Né? E um ponto importante, que seja aluno do ESSEC ou da contabilidade, essa prova é muito mais simples que a da Ambima, também muito mais simples. Né? Então, a formação que se dá é mais que o suficiente. Então, se realmente você precisar desse registro, que quase ninguém precisa, tá? Se a empresa exigir, então, normalmente é a empresa que exige. Né? E quando a empresa exige, como as auditorias, elas pagam. Então, você não tem que se preocupar com isso. E a base que você já tem é muito maior do que a formação EAD vai te dar. Então, primeiro, as pessoas não usam. E dois, se precisar, a formação que você tem é suficiente para, em 6 meses, você tirar esse tipo de,
de registro. Mas muita gente se arrepende de tirar, porque tem que continuar pagando e não utiliza. Né? Acho que é isso. Obrigada, Cláudio. Bom, então a gente vai falar um pouquinho sobre a estrutura curricular e depois eu abro para a gente, para as perguntas, tá bom? Estrutura curricular. Então, a gente tem no Brasil uma tradição de bacharelados, a gente tem uma dominância, né, de cursos tradicionais, então a gente ouve bastante aí, né, quando criança, o que, que você vai ser, né, as profissões que sempre aparecem aí nas famílias, principalmente das pessoas mais velhas, são medicina, direito, engenharia, ciência da computação, e hoje a gente tem uma série de cursos que são multidisciplinares, né, então a gente tem, por exemplo, um curso de análise de dados, né, que acabou, ciência de dados, que acabou de ser aprovado na USP, na graduação, então a gente tem vários cursos que são multidisciplinares, e a USP inova e traz esses cursos novos, e a gente tem o ESSEC dentro desse hall de cursos inovadores. Como eu disse, a gente tem então um curso que é multidisciplinar e que junta duas ciências, a ciência contábil e a ciência econômica. Então o ESSEC vai juntar essas duas ciências. Vocês vão ter um embasamento de economia, um embasamento de contabilidade, e esse curso, ele é um curso que é gerido, gerenciado, administrado por dois departamentos, como eu já disse para vocês no começo, na abertura dessa apresentação. Departamento de economia e o departamento de contabilidade. A economia, ela trabalha no curso principalmente microeconomia e economia de empresas, que é o economia empresarial do nome, enquanto a contabilidade entra principalmente com controladoria e análise de risco, que é o controladoria do nome ESSEC, economia empresarial e controladoria. Essa combinação, como a gente já viu, traz um profissional que tem uma formação sólida, principalmente formação quantitativa, que está sendo cada vez mais valorizado pelo mercado, e ainda um profissional que é muito habilitado para trabalhar na área de finanças, e daí as mudanças que foram propostas para 2022. Mariana, mas eu vou ser formado em quê? Você vai ser formado bacharel em economia empresarial e controladoria. Mas esse curso, ele tem um diferencial, que é uma habilitação. Vejam, não é uma outra graduação, é uma habilitação. Você vai ter uma habilitação em contabilidade ou uma habilitação em economia. Isso não faz de você contador, isso não faz de você economista. Você é formado em economia empresarial e controladoria e você escolhe uma habilitação, como se fosse uma especialização dentro do seu curso, que também é uma abordagem que é bastante utilizada fora do Brasil, né? A gente tem várias universidades que têm essa abordagem de ter uma especialização. Então, eu faço o núcleo básico em uma grande área e depois eu faço um último ano, os dois últimos anos, em uma especialização. Então, o seu curso tem essa estrutura. Você tem 3 anos, que é chamado de núcleo de formação comum, que são 3 anos que tanto faz qual vai ser sua habilitação, são aquelas disciplinas que você tem que cursar, e o último ano você vai escolher a habilitação em economia ou a habilitação em contabilidade. Então, no final do 3º ano, a Danusa, que vocês acabaram de conhecer, o serviço de graduação, vai procurar vocês e vocês vão ter que fazer a escolha de qual a habilitação que vocês querem seguir. Isso faz diferença? Faz. A gente vai ver daqui a pouquinho, porque você tem disciplinas diferentes e vai estar diferente o seu diploma, a sua formação. Então, aqueles que têm habilitação em economia, como o Cláudio disse, dentro do estado de São Paulo, podem buscar o Corecon, buscar a inscrição no Corecon, tá? Que vou reforçar o que o Cláudio falou e que é o que a gente ouve dos alunos, inclusive em um dos depoimentos, tem uma aluna que fala isso, que é a Paula, mas é outra Paula, não é a mesma Paula, até onde eu me lembro, Cláudio. Ela fala justamente isso, de quanto que para ela como profissional não faz diferença a questão do registro no conselho. Então, a estrutura do curso, a gente vai ter as disciplinas de economia, né, principalmente aqui micro e macroeconomia, e a gente tem as disciplinas de contabilidade, principalmente aqui 2 áreas, contabilidade financeira e controladoria,
Contabilidade financeira é a contabilidade para o usuário externo, controladoria é a contabilidade para quem está dentro da empresa. Não são duas contabilidades, são só dois pontos de vista diferentes da mesma contabilidade. A gente tem as disciplinas de formação comum, né, informação mais abrangente, que são as disciplinas de áreas afins, direito, ciências sociais, administração, principalmente direito, administração. A gente tem as áreas de métodos quantitativos e finanças, que vocês vão ver que elas têm professores dos dois departamentos ministrando essas disciplinas, porque são áreas que realmente são comuns aos dois departamentos. Esse daqui essa é a grade, né, a estrutura curricular do curso. Se vocês observarem, aqui está organizado em caixinhas, né, e separado o que é disciplina de economia, o que é de contabilidade, métodos quantitativos, finanças e a formação complementar, então administração, né, direito, ciências sociais. Em economia, você tem a área de macroeconomia e a área de microeconomia, né? Vocês vão ver isso bastante em introdução à economia, já no primeiro semestre. Em contabilidade, você tem a contabilidade financeira e você tem a contabilidade mais gerencial, que é a controladoria. E aqui em métodos quantitativos, você tem, então, as disciplinas de cálculo, estatística e as econometrias, que são estatísticas, né, são disciplinas de estatística mais aplicadas, tá? Chama econometria, mas você vai usar essas ferramentas não só para economia, você usa para muita coisa em contabilidade, principalmente na área de finanças, tá? A disciplina de informática aplicada, que é a disciplina que o professor Cláudio ministra. E aí aqui a gente tem um link que o professor André até começou a mostrar para vocês, que é o link do Júpiter. Eu deixei aberto aqui para vocês o Júpiter para mostrar um pouco para vocês sobre o Júpiter. Eu acho importante vocês dominarem o Júpiter, vocês têm que entender o que tem de informação aqui, onde está a informação, como é que eu busco a informação. Então, essa daqui é a grade do curso. Se você, deixa só eu voltar aqui, ó. Se você for, vou fazer todo o processo de novo. Eu não estou inscrita, veja aqui, não estou logada, né? Vejam que ainda está aqui o entrar, quer dizer, isso é público, aberto para todo mundo. Disciplina, buscar disciplinas. Se eu for aqui em unidades de ensino, se você for em unidades de ensino, vai aparecer a FED Ribeirão. E se você for na FED Ribeirão, você vai encontrar... Eu vou até parar para não... Senão a gente não vai conseguir entrar aqui. Você vai encontrar aqui os cursos que a FEA oferece. E aí você vai ver que você tem três aqui ESECs, né? Economia Empresarial e Controladoria. Por quê? Que você tem o núcleo básico, você vai ver que esse primeiro aqui, ele só vai até o sexto semestre, depois você tem a habilitação em contabilidade e a habilitação em economia. E aí você consegue, nesses daqui, ver todas as disciplinas obrigatórias, optativas, semestre ideal. Eu não vou entrar, porque a gente já viu que está devagar, mas fica para vocês fuçarem aí durante a semana. Mariana, obrigatório, optativa... Disciplina obrigatória são aquelas disciplinas que você tem obrigação de fazer, como o próprio nome diz. Se você não faz, você não se forma. Então, você tem que cursar e, obviamente, ser aprovado na disciplina. E você tem as disciplinas optativas, que você pode escolher. Então, a gente vai ver que cada habilitação tem um tanto de disciplinas optativas, tá? Aí eu vou falar que tem dois tipos de optativas, já vou falar sobre isso para vocês. Então, primeiro, eu tenho as habilitações, mas ela vem depois do núcleo de formação comum. Então, só lá no sexto semestre do curso é que você vai escolher qual habilitação. Mariana, mas por que só no sexto semestre? Porque primeiro você precisa conhecer economia, contabilidade para saber para que caminho você quer ir, tá bom? Então, só no sexto semestre é que você escolhe a habilitação. Até lá, não faz nenhuma diferença a habilitação que você vai seguir. A gente tem uma formação, então, que é interdisciplinar, mas lembrando que vocês são formados, graduados em economia empresarial e controladoria. A habilitação não é o bacharelado de vocês, é só uma ênfase que aparece no diploma e isso pode ajudá-los. Então, na área de economia,
A gente tem essas disciplinas que são obrigatórias, as disciplinas todas lá no Júpiter, você consegue clicar na disciplina, consultar dessa disciplina qual é o conteúdo, vamos ver se eu consigo abrir uma. Qual é o conteúdo, qual é o pré-requisito, qual é a bibliografia básica, quais são os possíveis professores, mas no oferecimento você consegue saber qual é o professor. Quando você for fazer matrícula, vai ser importante você conhecer bem o Júpiter para você conseguir consultar vagas, quantas vagas são oferecidas. Então, aqui, olha, tem... consegue enxergar bem aí? Então, aqui tem as informações básicas do curso, olha. Então, você tem um período ideal sugerido para vocês é que vocês façam o curso em 4 anos. Vocês têm um mínimo de 4 anos para se formar, mas vocês podem chegar até 12 semestres. Por que até 12? O que acontece depois se eu não tiver me formado? Aí você perde a vaga na universidade. Mas tem uma porção de possibilidades aqui. Mas trabalhem com isso na cabeça de vocês. 12 semestres é mais do que o suficiente para você se formar. Com 12 semestres você é jubilado, é o nome que a gente dá para perder a vaga, tá bom? Você vai ter que cursar, em termos de carga horária, 2.520 horas de disciplina obrigatória. Como eu entrei no núcleo de formação comum, na formação comum só tem obrigatória, né? Não tem optativa. E aqui tem algumas informações importantes sobre a questão das habilitações. Eu não vou ler com vocês, vai ficar disponível para vocês lerem depois. Eu vou entrar aqui na minha disciplina, que vocês vão fazer comigo no primeiro semestre, ó. RCC 0108. Se você clicar, se você observar aqui, você consegue ver que ela é uma disciplina. Olha, a última aqui, ó, Contabilidade Introdutória 1. Ela tem 4 créditos aula, isso significa que a gente tem 2 encontros semanais com aulas duplas, né, com 2 aulas de 50 minutos. E se você clicar aqui, você tem acesso ao programa da disciplina. Isso é muito importante para vocês escolherem as optativas, para vocês saberem do que aquela disciplina trata, qual é o assunto daquela disciplina. Aí, quando abrir, vocês vão ter ali o programa, qual é a bibliografia básica, lá embaixo você tem os requisitos e o oferecimento. Mas o requisito, essa tabelona aqui já te dá, olha, por exemplo, introdutória 1 é requisito de introdutória 2. Então, para fazer introdutória 2, você precisa ter sido aprovado em introdutória 1. Mariana, o que é requisito fraco? É quando você precisa ter cursado, mas você pode não ter sido aprovado. Então, se você cursou, mas foi reprovado com uma nota entre 3 e 5, quer dizer, você tinha frequência, você chegou a fazer a recuperação, a reavaliação, mas você ficou com nota entre 3 e 5, isso não impede que você curse, por exemplo, contabilidade de custos, tá? Então, essa é a ideia do requisito fraco. Aqui, então, tem todas as informações da disciplina, e lá no final, tem quais você pode consultar os requisitos para o seu curso e o oferecimento dessa disciplina. Então, no oferecimento, você vai ver quem vai dar aula, qual é o horário. Isso é muito importante quando vocês forem fazer matrícula, tá bom? Eu não vou entrar em tudo aqui, vou deixar para vocês fuçarem nisso. E aí vem as optativas. Se vocês observarem, tudo que está da metade para baixo aqui no slide, ó, daqui para baixo, vai ser igualzinho no próximo slide. Por quê? Porque são as optativas que são comuns para as duas habilitações. De uma habilitação para outra, vão mudar as obrigatórias, mas as optativas, o grupo de optativas que você pode escolher é comum. Tem um grupo que vai ser oferecido, desse grupo você tem que escolher 2 disciplinas de 4 créditos, são chamadas de livre escolha. O que é livre escolha? É uma optativa livre, você pode fazer qualquer disciplina. E outras 2 você tem que fazer dentro de um subgrupo das disciplinas da USP, ou dentro de um grupo de disciplina selecionado. Quais são as disciplinas selecionadas? São todas essas daqui. Então, de todas essas daqui, você tem que escolher 2. Olha, contabilidade avançada, controlador em risco de instituições financeiras, direito do trabalho, tópicos de contabilidade financeira. E assim segue, todas essas disciplinas estão listadas lá no Júpiter, onde eu mostrei para vocês, tá? No último ano, vocês têm que fazer uma monografia, e aí vocês vão fazer a monografia de acordo com a habilitação, as 2 habilitações têm monografia,
Então, se você for para contabilidade, você vai escolher um professor do departamento de contabilidade e vai desenvolver sua monografia. Se você for para economia, você escolhe um professor do departamento de economia e desenvolve a sua monografia. E aqui, então, as mesmas optativas, tá? Júpiter Web e o E-Disciplinas, né? Vocês vão ter uma apresentação que vai falar um pouquinho sobre o E-Disciplinas com a professora Roseli. O E-Disciplinas é a nossa plataforma de ensino à distância. Na verdade, é uma plataforma que eu posso compartilhar material e que eu posso desenvolver atividades que vocês vão realizar de casa, né? Ela já era usada muito antes da pandemia, mesmo a gente tendo cursos presenciais, ela sempre foi muito útil para postar atividades, e agora, né, nos últimos, né, o ano passado e nesse ano também, elas têm sido intensamente utilizadas em função do contexto que a gente está. O Júpiter Web é essa plataforma que eu acabei de mostrar para vocês. Entrem, fuçem, tem um lugar lá que chama Evolução no Curso. Desafio vocês a encontrar e buscar, entender como é que esse negócio funciona. Evolução no Curso. Se vocês tiverem dúvidas, tragam. Por que que ela é importante? Porque ele te ajuda a entender como é que você está no seu curso. Ele deixa verde tudo que você já cursou. Ele deixa vermelhinho ou meio rosa tudo que você precisa cursar. Então, é importante você entender aquela evolução no curso. Você tem acesso ao seu resumo escolar no momento que você quiser, você consegue saber qual é a sua grade horária, quais as matérias que você tem em cada um dos horários. Então, o Júpiter Web é uma ferramenta que vocês têm que dominar, assim como o E-Disciplinas. Então, o E-Disciplinas é a plataforma que vocês vão conversar dentro de cada disciplina, e o Júpiter é a plataforma que vocês vão ter a administração do seu curso como um todo, tá bom? Então, a gente, por exemplo, vai ter um canal dentro do E-Disciplinas, que é a página da nossa disciplina, que ainda não está disponível para vocês, algumas disciplinas já estão disponíveis para vocês, vocês podem abrir, entrar, fuçar naquilo que já tiver aberto para vocês. Os pré-requisitos, eles são, até coloquei aqui uma palavra, são inquebráveis. Por quê? Porque se usa bastante essa expressão, ah, eu quero quebrar o pré-requisito, quer dizer, eu quero cursar uma matéria sem ter cursado o requisito. Pode? Não pode. Algumas unidades da USP flexibilizam isso, dentro da FEA, isso é muito rigoroso e você não vai conseguir, portanto, não conte com isso. Tá? Você vai conseguir em casos muito excepcionais quando esse requisito for quebrado para a turma toda, nunca só para você. Portanto, não conte com isso. Fiquem atentos aos pré-requisitos. Os prazos, eu ouvi a Danusa falando do calendário. O calendário, ele tem que ser o melhor amigo de vocês. Ele tem que ser a página de abertura do seu computador, do seu celular. Você tem que ter tudo isso na agenda, porque perder o prazo, você não faz quase nada na USP. É inadmissível perder prazo. Você tem raríssimas exceções para quando você perde o prazo. Então, perder prazo é uma coisa muito grave. E a Danusa falou de um prazo que vocês não podem perder, porque perde a vaga. Gente, perde mesmo a vaga. Vocês têm que fazer uma confirmação de matrícula, se não me engano, na próxima semana. A Danusa já avisou para vocês a data. Eu vou avisar em aula também a data, para ter certeza que vocês estão lembrando. Não pode deixar de fazer, porque perde mesmo a vaga, tá bom? Consultem os colegas, mas sempre busquem comprovações. Quer dizer, eles falaram alguma coisa? Onde que está isso? Vai lá, tenta entender você. Principalmente com relação à escolha de disciplina, sabe? Já vi aluno muito bom, aluno que se destaca na turma falando para mim, ah, eu não vou fazer essa optativa porque o professor é muito duro. Não, para. Tenta olhar um outro lado. Às vezes o professor é tão duro quanto bom. E você vai ter uma ótima formação. Você não precisa se preocupar se ele é duro porque você faz o curso bem feito. Então, sempre tenham uma opinião própria. Escutem os seus colegas, mas procurem entender, compreender como é que aquele negócio funciona. Será que é bem assim? Tá bom? Quero dar algumas dicas, né? Alguns conselhos, né? Se conselho fosse bom, não dava, vendia, né? Tem essa famosa frase, mas são questões que a gente vê muito acontecer, e aí o Cláudio depois pode me complementar.
são coisas que a gente vê os alunos passarem e a minha ideia aqui é que vocês evitem que isso aconteça com vocês. Então, a primeira coisa, você está numa universidade, o conceito de universidade é justamente essa integração, essa diversidade. Então, aproveitem essa riqueza, a possibilidade de você ir lá fazer uma matéria de marketing, a possibilidade de você cursar uma matéria na Filô, por exemplo. Eu adoro finanças comportamentais, eu quero entender melhor como é que funciona a psicologia comportamental. Vai lá, conversa com o professor. Professor, posso cursar a sua matéria? Como é que funciona? Se eu fizer o requerimento, você me aprova? Então, é importante entender essa diversidade. A gente tem cursos na Filô que tem uma afinidade muito interessante. A Faculdade de Direito tem um monte de afinidade com os nossos cursos. Então, procurem. Entendam melhor como é que isso funciona. O ESSEC tem um leque muito grande de escolhas, mas ele também tem uma estrutura curricular que é pesada. Então, estudem, e procurem, quando vocês estiverem estudando, já entender melhor aquelas coisas que vocês gostam, que vocês têm mais interesse. E a partir disso, procurem assuntos adicionais, procurem material complementar, porque isso vai te ajudar a definir a área de atuação, aquela área de atuação que eu mostrei lá no começo. Então é importante vocês pensarem nisso, porque como você tem um leque muito amplo de escolhas, é importante que durante a graduação você já vá começando a perceber o que, que você gosta mais, o que, que você tem mais afinidade, para onde que você quer ir. Procure entender como é esse mercado de trabalho, tá? Isso é uma dica minha, assim, que eu tenho visto especialmente nos últimos anos. Os alunos têm paura, né, de cálculo, estatística. É o futuro, é a bola da vez. As profissões dos próximos anos, né, os principais cargos, são cargos que fazem análise de um grande volume de dados, né, de big data. Vocês precisam entender um pouco isso. E aí a gente menospreza cálculo, mas cálculo te dá um conhecimento abstrato que te ajuda a evoluir nessa análise de dados. Então, deem atenção para as disciplinas da área quantitativa. Cálculo, estatísticas, econometrias, acreditem, vocês vão acabar usando isso na profissão de vocês. Vocês precisam de horas de estudos. O ESSEC não permite a realização de estágios, é um curso diurno. Nos dois primeiros anos, vocês têm, em média, 30 créditos em cada semestre. Então, vocês têm aula de manhã e à tarde nos dois primeiros anos. Nos dois últimos anos, a gente concentra as aulas de vocês, principalmente de manhã, mas como eu já disse para vocês, a partir do terceiro ano, vocês começam a fazer estágio e vocês querem fazer a matéria sempre à noite, vocês buscam as disciplinas no noturno. Havendo vagas, vocês podem fazer essa opção. Então, uma aluna recentemente me procurou: Mariana, eu prefiro fazer essa matéria à noite e não de manhã, eu posso? Você pode, desde que você tenha conseguido a vaga nas interações de matrícula. Por quê? Porque o curso noturno, ele oferece 7 vagas, se eu não me engano, para os alunos do ESSEC, as disciplinas do Departamento de Contabilidade. Se você conseguiu uma dessas 7 vagas, ótimo. Senão, você tem que fazer de dia. E de dia, nas disciplinas obrigatórias, você tem vaga garantida, você tem sempre o direito de matrícula numa disciplina obrigatória no período diurno, tá bom? Os alunos pegam estágios no terceiro ano e às vezes esquecem que esse mesmo estágio, essa mesma empresa que está sugando o teu sangue, que está te fazendo trabalhar de madrugada, ela vai querer seu diploma daqui a pouquinho. E para você ter o diploma, você precisa estudar. Então, cuidado, não abram mão de estudar para fazer o estágio, porque a oportunidade de trabalho vai vir, ela vai chegar, está te esperando. Vocês viram que dos 262 alunos egressos pesquisados, tem 2 alunos que estavam sem trabalhar no período de pesquisa. Um por opção, que ele mesmo se falou que estava num ano sabático, revendo as escolhas que ele tinha feito até então, e um outro, sim, procurando uma oportunidade de colocação. Um de 262. Então, vocês vão ter oportunidades. E essas oportunidades, você tem que tomar muito cuidado para elas não atrapalharem o seu estudo, tudo bem?
porque elas vão exigir de você a formação, tá? Então, tem um professor que ele fala, não vende seu diploma antes de você ter o diploma. Para você ir lá no mercado de trabalho e falar, olha, eu sou formado em economia empresarial e controladoria, eu tenho habilitação em contabilidade, me contrata, primeiro você tem que ter o diploma. Então, primeiro, estudar, tudo bem? E aproveitem esses anos, vão ser... É um período da sua vida que vai ser inesquecível. A gente está começando de um jeito meio complicado, mas eu tenho certeza que isso vai passar e vocês vão aproveitar bastante a faculdade. Eu fico à disposição para qualquer dúvida que vocês tenham, para contatos comigo. Se vocês me mandarem e-mail e eu não responder, mandem de novo, que eu vou responder para vocês. O serviço de graduação é muito atencioso, eles respondem as dúvidas de vocês, então dúvidas mais burocráticas de matrícula, por favor, procurem o serviço de graduação, não deixem de perguntar. Se vocês estão com dúvida, por favor, coloquem as dúvidas. Antes de abrir para perguntas, eu vou só abrir para o professor Cláudio para ele complementar aqui os destaques que eu fiz aqui, que eu certamente esqueci alguma coisa. Gente, eu queria só deixar, são 5 recadinhos. Primeiro, Mariana falou do E-Disciplinas. Eu já abri o E-Disciplinas, Mariana, e tem muito aluno, como eles não entraram no E-Disciplinas ainda, o sistema não reconhece eles. Eu até postei, alguns de vocês devem ter visto, eu estou no grupo do Facebook dos Calouros, e lá eu coloquei a importância de entrar no E-Disciplinas. Então, enquanto vocês não entrarem no E-Disciplinas, a gente não consegue colocar vocês na disciplina. Tá? Então, eu tinha 35 alunos só, Mari. Então, na verdade, eram 30. Não entraram os do SISU ainda, mas tem faltando muita gente. Então, eu preciso que vocês entrem no E-Disciplinas, tá? Ela é a base para muita coisa. Eu já até escrevi algumas coisas aqui. Tomem cuidado. Cálculo 1 e Conte 1 são as disciplinas que mais seguram o curso. Né? Elas têm pré-requisitos que vão até o fim do curso. Então, põe martelo na cabeça. É martelar na cabeça. Eu preciso passar em Conte 1. Eu preciso passar em Cálculo 1. Tá certo? Se essas forem, o resto vai depois, tá certo? Mas... martelem isso na cabeça, porque elas têm muitos pré-requisitos, quase até o final do curso. Então, a importância de não reprovar nelas. A Mariana falou a questão do estágio. A gente está numa situação anormal, né, que é essa questão da pandemia, mas eu sei que muitos de vocês, depois, talvez precisem de algum tipo de apoio social. Então, já no sistema, lá eu não lembro qual é o sistema, vocês conversem com os veteranos, a USP tem muito apoio, tem auxílio moradia, que alguns... É uma merreca, R$400 para aluguel não dá, mas tem a moradia estudantil. Eu morei na moradia estudantil, a gente tem 3 moradinhas aqui, é o CREU, a CEL e a antiga SEM, que é a antiga Casa Estudante de Medicina, mas hoje é todo mundo junto. Então, há apoio para moradia, há auxílio alimentação, você tiver para quando voltar ao normal também, poder comer no bandejão. Há bolsas como o PUB, tá, que é o Programa Unificado de Bolsas, que os professores de bastante dificuldade usam muito, né? Mas para isso, para todos esses auxílios, você precisa estar cadastrado no PAPF, P-A-P-F, eu não lembro qual é a sigla disso. Mas procurem saber com os outros veteranos que vocês não podem concorrer a essas bolsas, por exemplo, se vocês não estão cadastrados no PAPF, nem a concorrer à moradia. Então, quem acha, agora não preciso, mas vou precisar lá, talvez a gente não sabe, será que no segundo semestre volta eu preciso de moradia? Então, fiquem atentos a se cadastrar no PAPF, colocar os documentos lá, conversar com assistentes sociais, tá certo? Porque a universidade dá essa estrutura, tá? A Mariana falou lá do estágio, né? E a procura, gente, aqui na região a gente tem, por exemplo, a Supera, que é uma incubadora de empresas. Tem muitas startups lá e tem muitos alunos, não só do ESSEC, mas da FEA, que trabalham nessas incubadoras, porque é o pessoal da medicina que sabe criar umas coisas loucas na área médica, mas não sabe gerir nada, tá certo? Então, eles contratam, tem muito aluno da FEA, de todos os cursos, que atuam lá, tá certo? Então, um exemplo grande de uma dessas que cresceu, foi comprada agora, é o iClinic, né, que era o pessoal da... Tinha gente do ESSEC, gente do MAN, que é uma matemática para cada negócio, que é um outro curso que tem bem relação dessa questão interdisciplinar que a Mariana falou. Tá certo? Então, não se preocupem que isso vai ter muita oportunidade. Tem muita oportunidade, gente. Toda hora tem. Eu mesmo... muitos desses alunos mandam para a gente, né, algumas oportunidades. A gente posta no Facebook, manda para grupos de alunos, tá certo? E o último ponto, que eu acho que é um ponto importante,
que a pessoa se preocupação, ah, mas eu sou de habilitação em contabilidade, eu não sou economista, sou contador. Primeiro ponto importante, gente, mercado não olha diploma, não olha a tua média ponderada, o diploma, quando você vai ser contratado, ninguém vai pedir seu diploma, ninguém vai pedir diploma, pede só para confirmar que você tem superior. Mas não vai querer saber se é habilitação em economia, em contabilidade, se você teve média ponderada alta ou baixa, se foi o melhor da turma ou pior da turma. O que vai fazer a diferença é você e o seu diploma, tá certo? Sendo ele de ESSEC com habilitação em economia, em contabilidade, a USP te dá uma série de vantagens que vocês têm que aproveitar essas vantagens, tá certo? E o ESSEC, essa formação do ESSEC, até escrevi aqui, ah, mas por que tem gente de marketing? Porque essa formação em métodos quantitativos e análise de dados, as bases de dados para a Edmarc são monstruosas, né? E a maior parte do pessoal que está tá na Ambev, viu, Mariana? Que está na área de marketing, muita gente está na Ambev. Ou em algumas startups, né? Então, essa análise de dados, alunos da ESSEC, eles usam muito, seja para marketing, para finanças, para área de produção, para área financeira, né? Então, esse curso tem uma base, assim, de gente. Eu particularmente, acho que é o curso que tem maior empregabilidade na FEA. Mais que a contabilidade, mais que a economia, principalmente. O pessoal da economia acaba não trabalhando com a economia, com qualquer outra coisa, tá certo? Lógico, a gente tem alguns casos, né? Eu botei lá no grupo do Facebook, lá do podcast dos alunos, a gente colocou o Zica, lá, que trabalha na FIP, eu vou colocar agora, assim, daqui a duas semanas, um outro que trabalha na ONU, tá certo? Com análises econômicas, tá certo? Mas, assim, a formação da ESSEC dá um diferencial imenso. Agora, é importante que vocês entendam que não posso bombar em cálculo, não posso bombar em conte 1, aprendam a estudar, aprendam a ter grupos de estudos, tá certo? Inclusive, até pedir ajuda para vocês, vocês são todos da FUVEST. Eu acabei de ver agora que o SISU vai atrasar mais 5, 6 dias. Os colegas de vocês, vocês do SISU, vão entrar daqui a 2 semanas só, provavelmente. Tá certo? Então, é importante que vocês, inclusive, ajudem eles que vão entrar depois. Tá certo? Então, é importante que vocês, entre si, se ajudem. Mas só uma última, Mariana. Pensem que a formação de vocês não é só o corredor e a sala de aula. Eu gosto do exemplo que a melhor aluna da minha turma, média 9 pontos, não sei o quê. Quando eu tirei 10 no TCC, que foi igual a nota dela, eu fiquei feliz da vida, que eu fiquei igual a fulaninha lá. Fulaninha hoje é, nada contra, manicure na Nova Zelândia. Tá certo? A formação não é só a sala de aula, é fora da sala de aula. Então, a FEA é um celeiro de entidades. Nós temos 14 ou 15 entidades. Junior FEA, Atlética, Centro Acadêmico, Núcleo de Empreendedores, mais o pessoal do setor público, do agronegócio. Essas entidades se desenvolvem outras habilidades que não as técnicas. Se envolvem o que a gente chama de habilidades sociais, são as soft skills. Liderança, você ser presidente de entidade faz diferença, tá certo? O mercado gosta disso. O fazer o intercâmbio, tá certo? Então, pense que a sua formação não é só a sala de aula, muito menos só a FEA. Dá para fazer disciplina na música, gente. Tem que fazer disciplina na música. A gente tem um curso de música aqui em Ribeirão. Na psicologia, no direito, tá certo? Então, na enfermagem, tem muita parte na medicina, tem disciplina de gestão do setor hospitalar. São matérias muito legais de serem feitas que tem vagas para o pessoal da FEA, por exemplo. Isso tem tanto na medicina quanto na enfermagem. Então, pensem que a formação de vocês, vocês não podem ser só isso. Vocês têm que ser amplos, tanto dentro da sala de aula, quanto fora da sala de aula. Acho que é isso, Mariana. Mas sejam bem-vindos, viu? E, ó, eu vou ser professor de vocês de informática, entrem naquele disciplina, pelo amor de Deus. Obrigada, Cláudio, muito bom. Pessoal, estou aberta para as dúvidas que vocês tenham. Assino embaixo de absolutamente tudo que o professor Cláudio falou. Acho muito importante vocês pensarem em aumentar, ampliar a formação de vocês. Façam matérias que aparentemente vocês não gostam tanto. Ah, deixa eu entender melhor, deixa eu conversar com alguém que fez. Procurem conhecer. É o momento de vocês conhecerem coisas diferentes e abrirem as oportunidades que vocês vão criar aqui dentro da universidade. Vocês estão dentro da melhor universidade da América Latina, se orgulhem disso muito, mas isso não é tudo. Agora começam os anos que vocês mais vão estudar na vida de vocês. A gente dá uma relaxada, né? Ai, passei no vestibular, graças a Deus, acabou. Não, agora é que você vai começar a estudar. Então é muito importante você aprender a estudar, desenvolver esse jeito de estudar, e a gente está aqui para ajudar vocês no que vocês precisarem, tá bom? Querem fazer alguma pergunta? Alguém quer abrir o microfone?
falar, tirar alguma dúvida. Pedro Henrique, por favor. Oi, bom dia, Mariana, bom dia, Cláudio. Eu estava conversando com alguns veteranos, eles falaram assim que o curso agora ele vai mudar de nome, a senhora até comentou, e agora ele vai passar a ser noturno para as próximas turmas, né? Provavelmente com 5 anos, é isso? O período ideal, a gente sugere 5 anos, porque a gente quer que os alunos façam mais optativas, façam intercâmbio, mas ainda é possível se formar em 4. Ah, tá. Sim. E os alunos que entraram agora em 2021, eles podem, por acaso, mudar a grade deles? Comecei agora diurno, mas eu vou fazer, por exemplo, esse primeiro ano integral, e a partir do próximo ano, gostaria de ter a mesma grade que o pessoal a próxima turma, né? Começa a fazer à noite o curso. Tem como? Pedro, sexta-feira eu vou fazer uma apresentação para os alunos atuais. A gente tem muitas dúvidas ainda sobre como tudo vai acontecer, principalmente porque eu ainda não consegui conhecer bem as demandas dos alunos. Se esse for o perfil de todos os alunos, é provável que a gente consiga essa mudança, mas eu não consigo te garantir nada, porque não depende de mim, depende da universidade, depende dos departamentos, então a gente tem uma hierarquia, toda decisão, ela vai passar por mim, mas se não tiver na minha alçada, vai para a comissão de coordenadora de curso, que é composta por professores e pelo representante discente, que eu quero abrir a palavra para ele, para o Edson, que acho que ele está aí, né, Edson? Passando pela COC, que é essa comissão coordenadora de curso, vai para o conselho do departamento, que também tem representante discente. Passando pelo conselho do departamento, vai para a CG, que é a comissão de graduação, que também tem representante discente. Então, a gente tem representante discente em todas as instâncias da universidade. É importante vocês saberem quem são. Mariana, você não respondeu minha pergunta. Não respondi porque eu não tenho uma resposta ainda para ela, tá, Pedro? É uma coisa que a gente está analisando, essa mudança, essa migração. A princípio, a minha resposta para você é não. Você começa nesse curso, você acaba nesse curso. Se você quiser, você presta vestibular de novo. Mas vai ter uma porção de facilidades nessa nova grade e a gente vai, sim, estudar a possibilidade. Eu vou repetir, estudar a possibilidade de estender para vocês os benefícios dessa nova grade, pelo menos os benefícios. Mas, a princípio, você entrou nessa turma, você segue essa estrutura curricular até o final do curso, tá bom? Então, não tenho ainda uma resposta para te dar, isso é toda a informação que eu tenho por enquanto, tá? Então, mas agora eu vou estar com vocês o semestre todo, toda informação nova que eu tiver, eu passo para vocês, tá bom? É o João Paulo, né? O João, eu vou te pedir um minuto. O Edson está aqui. Eu gostaria que o Edson se apresentasse para vocês. Ele ia participar do Edson ou a Lara. Não sei se estão aqui. Não? Não consegui ver aqui. Você achou eles aí, Cláudio? Nenhum dos dois, Mariana. Tá. Então, João Paulo, por favor, pode falar. Você quer abrir seu microfone ou você quer escrever? Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Só ficou uma dúvida com relação à habilitação, que eu não entendi, por exemplo, se a gente pode, no final do curso, prestar um concurso para economia ou para contabilidade. E, tipo, não ter problema por conta disso, entendeu? João Paulo, se você quer ir para a área pública, que exige o conselho, o registro no conselho, você só consegue nesse curso na economia. Por quê? Porque o Corecon, no estado de São Paulo, que é o conselho do Departamento de Economia, ele oferece o Corecon para os egressos do ESSEC com habilitação em economia. Então, se você já sabe, Mariana, eu já sei, eu quero prestar concurso público. Então, nesse caso, eu acho que você precisa pensar se a vaga que você quer exige esse conselho, esse registro no conselho. Se, de fato, a vaga exigir esse registro no conselho, aí você vai precisar pensar se você está no lugar certo, tá? Você tem o conselho de economia, se você fizer habilitação em economia,
Você não tem o conselho de contabilidade, nem se você fizer habilitação em contabilidade. O conselho de contabilidade, vocês vão ouvir aí com os veteranos, tem toda uma discussão, a gente tentou esse conselho, mas a gente não conseguiu esse registro. Se você quer ser contador, você precisa fazer contabilidade, tá? Se você quer o registro no conselho, você tem que fazer contabilidade. Você pode tirar... se a prova vale 10, você pode tirar 12 na prova, que você não vai conseguir se você não tiver um diploma de contabilidade, que seja bacharel em ciências contábeis. É uma visão bastante ortodoxa do Conselho Regional de Contabilidade. Inclusive, a gente já ouviu lá dentro pessoas dizendo, não, a gente precisa rever essa posição. Por quê? Porque lá fora tem muitos lugares que, para você trabalhar como contador e assinar um balanço, você pode ter uma outra profissão e você presta um exame, uma prova, mostrando que você tem conhecimento para aquilo, né? Então, se você quiser fazer um concurso público aqui no Brasil, com o Conselho de Contabilidade do jeito que é hoje, hoje você não consegue, tá bom? De contabilidade. Respondi sua pergunta, João Paulo? Ficou claro? Respondi, sim. Obrigado, viu? Imagina. Mais alguém? Alguém mais aqui? Não sei se alguém levantou. Olá, tudo bem? Posso fazer uma pergunta também? Pode, Lucas. Acho que a Mariana inventou alguma coisa, ela desligou. Eu acho que ela entrou de novo, ela entrou de novo. Você desligou, né, Mariana? Desculpa, gente. Eu atualizei a página e ele saiu. O Lucas pediu para perguntar agora, o Lucas vai falar agora, tá? Deu uma pergunta. Lucas, por favor. Tudo bem. Primeiramente, agradeço muito o esclarecimento de vocês dois. Acho que isso foi muito importante para todo mundo, principalmente para mim, que eu tinha muitas dúvidas sobre o curso, não sabia muito bem como ele funcionava. E agora acho que ficou bem claro, assim. Mas eu tenho uma dúvida em relação às matérias obrigatórias. Dentro da FEA, é possível você fazer alguma matéria obrigatória de algum outro curso dentro da FEA, por exemplo, alguma matéria obrigatória de economia ou de administração? É possível você puxar para fazer no curso do ESSEC também? E isso serve também para algumas matérias eletivas que talvez tenham em algum... não tenha no ESSEC e tenha no de economia ou no de administração. É possível fazer também? Tá, vamos pensar em cálculo, tá bom? Você tem a disciplina cálculo... Vou falar de contabilidade. Você tem a disciplina contabilidade introdutória 1, que é obrigatório. O código é RCC0108. Mariana, posso fazer essa disciplina em outro lugar? Pode, no curso de Ciências Contábeis, no noturno, tem a mesma disciplina. Então, você pode se matricular lá. Problema, só tem 7 vagas para os alunos do ESSEC. Então, se a turma toda quiser fazer, vai depender da sua média ponderada, vai depender da sua classificação na turma, tem alguns critérios que o próprio Júpiter tem lá uma fórmula mágica e ele faz essa classificação, tá? Tá aberto lá, essa fórmula mágica tá exposta lá no Júpiter, você consegue ter acesso a isso. Então, tem essa possibilidade? Tem. Mariana, isso eu posso fazer na administração? Na administração não tem uma disciplina com esse código. Mariana, eu posso fazer na FEA São Paulo? Na FEA São Paulo não tem uma disciplina com esse código, mas na FEA São Paulo tem uma disciplina que tem o mesmo conteúdo e a carga horária que é compatível. Se você tem uma disciplina de outro lugar, de uma Unesp, de uma federal, de uma particular, de qualquer outra faculdade, que tenha o mesmo conteúdo, que tenha conteúdo e carga horária compatível, você pode tentar um negócio chamado aproveitamento de estudos. Aí você, sim, você faz uma parte burocrática lá com o pessoal do serviço de graduação e pede para aproveitar a disciplina. Então, imagina que você veio de outra faculdade. E aí você fala, Mariana, eu já fiz contabilidade lá. Você vai me trazer as informações dessa disciplina que você já cursou e vai pedir para ser dispensado de RCC 0108. Esse pedido vem para mim, como coordenadora, aí eu encaminho para o professor.
No caso, sou eu. Então, vem para mim como professora. E aí, eu vou fazer uma avaliação. O conteúdo é igual? Ah, é. O conteúdo é igual. Aí, eu vou fazer uma avaliação. Tem alguma regra do departamento que me obrigue a dar uma prova, por exemplo? Ah, no meu departamento tem uma regra que me obriga a dar prova conforme a origem. Se não é uma disciplina da USP, você vai ter que fazer uma prova. Então, eu vou pegar uma prova, que normalmente é uma prova no nível da prova de encerramento do semestre nas outras turmas, eu vou aplicar essa prova. Você passando na prova, você tem a disciplina liberada, você está dispensado de fazer essa disciplina obrigatória. Foi isso que você perguntou? Foi claro a minha resposta? Sim, sim, deu para entender. Então, dentro dos cursos da FEL, provavelmente eu teria que fazer os requerimentos e tentar passar todo o processo burocrático para poder fazer uma matéria que não seja específica do curso do ESSEC. Quando você vai cursar como optativa, Lucas, é um pouco mais simples, porque você vai se matricular direto no Júpiter, junto com as outras matrículas. Aí você não precisa pedir aproveitamento de estudo, nada disso. Agora, quando você quer ficar liberado de uma obrigatória, aí tem todo esse processo. Tá? Então, aí você tem uma burocracia para seguir que você tem que conhecer. Então, é importante vocês fuçarem no Júpiter, entenderem como os processos funcionam, perguntar para os veteranos, para os representantes discentes. Tá bom? Só perguntar, Mariana, se algum de vocês já tem algum curso superior e querem pedir equivalência, eu acho que é na matrícula tem que pedir isso, como é que é o prazo? Quem tiver, precisa verificar. Não sei se é o caso do Lucas, como é que faz esse processo. E tem uma outra coisa, Mari, que serve como base, existe um negócio chamado tabela de equivalências, que mostra que disciplinas são equivalentes com o quê. Então, provavelmente, a disciplina de orçamento que tem na Contábeis, ela é equivalente com a disciplina de orçamento da administração, que tem um código diferente, né? Mas tem conteúdos próximos e na Contábeis eu sei que tem, na ESSEC eu não tenho certeza, tá? Tem equivalência. Se eu faço na Contábeis, eu faço na administração, para o aluno vale a mesma coisa. Você tem uma tabela pré-definida. Agora, se não está em tabela, é aquilo que a Mariana falou. Tem que fazer o pedido e requerimento para ver se vai ser aprovado ou não. A tabela, ela te libera dessa burocracia do aproveitamento de estudos, tá? Mas o aproveitamento de estudo, ele te protege. Você pode até fazer aproveitamento prévio. Então, tem um aluno agora que ele precisa se formar. Ele só precisa cursar duas disciplinas, mas elas são de anos diferentes. E aí, o horário bateu. Imagina a chance disso acontecer, parece mínima, né? Mas é muito mais frequente do que vocês imaginam. Então, o horário bateu e ele ficou desesperado, eu não vou me formar? Então, a gente ajuda o aluno a encontrar caminhos. Olha, se você for lá, fizer a matéria não sei aonde, você vem, depois você faz uma prova, ó, se fizer essa junto com essa, como é que ele garante que se ele fizer a disciplina e for aprovado, ele vai ter o aproveitamento de estudos? Aí ele pede um negócio que chama aproveitamento prévio de estudos. Aí ele pede antes de cursar, porque aí depois o professor não vai poder falar, ah, mas eu pensei bem, o conteúdo não é compatível. Não, você já fez o aproveitamento prévio, está garantido. Você foi aprovado, você tem equivalência, tá? Mais alguém? Alguma pergunta, dúvidas? Não? Tudo certo? Bom, então eu vou encerrar, se vocês não têm perguntas. Eu vou ficar aqui mais um pouquinho depois que eu encerrar aqui. Se vocês ainda tiverem alguma dúvida, eu fico à disposição para tirar. E a gente vai se encontrar na disciplina. As aulas regulares de vocês do primeiro ano começam só na semana que vem. Então, a gente vai ter aula já na segunda-feira. E a gente se encontra lá. Qualquer dúvida, por favor, mandem e-mail, fiquem à vontade, tá bom? Sejam bem-vindos à Universidade de São Paulo, sejam bem-vindos ao ESSEC, tenho certeza que vocês vão ter um futuro brilhante. Muito obrigado. Até mais, pessoal. Quem quiser sair, fique à vontade, tá? Tchau, obrigada. Obrigada, agora tem umas carinhas carinha aparecendo agora. Tem uma carinha fechada tá aparecendo agora, né, dona Lili?
Obrigada a você, Kaique. Professora, Mari? Oi, Giovana, tudo bem? Tudo, e você? Tudo bom, que bom tê-la de volta. Ai, muito obrigada. Eu tô com duas dúvidas. Uma é sobre a minha grade, que depois eu quero perguntar para você, mas é uma coisa específica minha. E outra é que eu acho que eu perdi a explicação. Então, vamos supor, se eu tô na ESSEC e eu acabo não passando numa matéria, eu vou ter que refazer ela, eu vou ter que fazer no período noturno com a turma nova? Se você perder a disciplina, então imagina que você não fez contabilidade introdutória 1. Uhum. No ano que vem, só vai ter essa matéria à noite. Entendi. Entendeu? Tá bom. Aí sim. E a outra coisa que eu ia perguntar é que eu já tive uma aula hoje de manhã, até que eu entrei atrasada aqui, porque eu já estava tendo a aula de Finanças 2. A professora, ela mandou um e-mail, eu entrei, estava tudo certinho. Tá cadastrado o Finanças 2 na minha disciplina, mas as outras duas matérias da minha grade, que é Introdução à Macroeconomia e Matemática Financeira, não está na disciplina. É porque o professor ainda não liberou o acesso para vocês. Ah, você tá. Ele vai liberar o acesso para vocês ainda. Você ainda não teve aula com eles, né? Não. Então, provavelmente ele que não liberou o assunto. Eu liberei e tinha um monte de aluno que não estava ainda, que entrou nas disciplinas. Eu vou liberar o meu só na segunda-feira. Os alunos só vão ter acesso no dia da primeira aula mesmo. Entendeu? Então, não é um problema com você. Ai, ok. Porque vai ter hoje uma aula de tarde e ainda não liberaram. Então, se não liberarem, não vai ter aula, é isso? Como você não sabe o link, né? É do primeiro ano a matéria? É do segundo ano. Aí pode ser que tenha. Aí tem que ver com o pessoal até o link. Teria que estar aberto já para poder ter o link da aula. Você saber qual é o link da aula, né? Vê com o pessoal até o segundo ano, você descobre com alguém. Tá, eu vou perguntar nos grupos, eu vou vendo quem que eu acho lá. Tem alguém aqui do segundo ano? Tinha o Vitor Rosansky aqui, mas ele é da... Não. Ele não é do segundo? Não, não está aqui, mas também já foi. Não, porque se for, eu tenho... Eu vou procurar saber, Giovana, eu te falo, mas eu acho que o melhor caminho é tentar algum veterano, se você tiver acesso a eles. Ou manda um e-mail para o professor. Quem que é o professor? Então, eu não sei, porque quando eu entro para ver qual eu não sei onde eu pesquiso. Que matéria que é? É Matemática Financeira. Tá, você vai entrar no Júpiter... na disciplina, você tá no Júpiter? Eu posso compartilhar? Ah, não, vai, me fala. Lá no final do programa, tem o programa, a bibliografia, lá no final tem consultar o oferecimento. Tem? É lá embaixo, tem pré-requisito e embaixo o oferecimento. A última coisa da página. Você está na página que tem o programa, né? No Júpiter Web, não na disciplina. Eu acho disciplina. Que eu tenho o programa. O programa ali está escrito objetivo da disciplina, depois está escrito programa conteúdo mínimo, acho, programa mínimo. Ah, objetivos, docentes responsáveis, isso, ok. Desce lá no final, última coisa da página. Está complementar. Vai ter um link. Oi? Está escrito complementar, a última coisa. Então, pera. Não, mas um pouquinho antes vai ter consultar o oferecimento. É uma coisa que tem hiperlink. A hora que você passa o mouse, vai dar para você ver que tem que dar para clicar. Eu posso só compartilhar minha tela, você me fala onde que é? Pode, pode sim. Estou no lugar certo? Porque eu estou aqui na minha grade. Cliquei. Deixa eu só interromper a gravação aqui, Giovana. Ah, tá bom.